Bom, pessoal, mais uma vez de volta. Já peço aqui desculpas pela questão da nossa conexão. A nossa conexão pode falhar um pouco aqui, conexão 4G, mas vamos dar prosseguimento à nossa cobertura. Vocês viram aqui os alunos, então, que já fizeram a questão das assinaturas dos termos, já pegaram boné, já pegaram telefone funcional, que ele já tem em posse no momento. E a partir de agora, pode mostrar ali a fila, Almada. Eles vão seguir, dá para ver lá o fundo, lá para o nosso ginásio, onde faremos aí a concentração de todos os alunos, onda a onda, ou seja, todos agora dessa segunda onda se reunirão lá para as orientações com a coordenação do curso de formação policial. Vamos fazer melhor, vamos lá, vamos caminhando para lá, para a gente mostrar um pouco dessa dinâmica. Tomar cuidado com a escada aqui. Pessoal, fazendo aqui um lembrete, né? A gente está mostrando aqui, é a segunda etapa do concurso da Polícia Rodoviária Federal. Esse concurso nosso teve início em janeiro de 2021, janeiro desse ano, com a abertura do edital pela banca Sebrasp. E daí então a gente partiu para as próximas etapas. A prova que inicialmente era para ocorrer em março, teve que ser adiada, as provas objetivas, discursiva, foi adiada então, aconteceram, se não me engano, em maio, nós tivemos essa prova. Os resultados já saíram em junho e daí em diante o concurso começou a tomar rumo, começou a adiantar-se. Nesse momento a gente já fez aí várias etapas de avaliação de títulos, TAF, exames médicos e agora de fato a gente entra na segunda etapa do curso de formação policial, que é o curso de formação policial mesmo, CFP, onde a gente vai preparar o aluno para se tornar policial. Lembrando mais uma vez, o CFP é uma etapa do concurso, tá? Então, aqui no CFP, se o aluno não atingir os índices mínimos pretendidos aqui, no caso, exigidos para a formação, ele também será eliminado, tá? Então, só o final do curso de formação policial previsto aí para o final de dezembro, ao final desse processo, é que então ele será então formado aqui na nossa universidade corporativa e daí sim ele terá condições de ser nomeado e empossado. Então que é o último ato para que ele nomeado, empossado, apresentar-se, que ele possa exercer a profissão. Então a gente acredita que ao final de dezembro teremos aí a entrega de mais de 1.500 policiais rodoviários federais em condições para trabalhar nas estradas do Brasil. Vou pedir para a Almada agora mostrar aqui um pouco da concentração então dessa segunda onda, onde daqui a pouco receberão orientação do nosso corpo da coordenação do CFP 2021. Jaqueta, deixa jaqueta. Jeito, né? Isso. Que força? Polícia Militar de Pernambuco. Quanto tempo lá? 10 anos. 10 anos. Então é isso, a gente mostrando um pouco da concentração dos alunos dessa segunda onda, aqui no ato da efetivação da inscrição, aqui na apresentação do CFP 2021. Ainda pela manhã temos mais uma onda, a terceira onda, e na parte da tarde teremos a apresentação então de mais 3 ondas. Finalizando assim a apresentação dessa primeira chamada do CFP 2021 do concurso da PRF deste ano, pessoal. Lembrando que o candidato
que está aí subjúdice, ele tem que se apresentar a qualquer momento, né? Mesmo fora dessas ondas, óbvio, dentro do momento de atendimento nosso aqui, porque ele não tem esse momento agendado. Já os demais candidatos regulares já têm este horário no seu comprovante aí de inscrição, que ele fez aí no site da SEBRASP, ele vem conforme o horário agendado no próprio comprovante. Beleza, pessoal? Então é isso. Daqui a pouco eu volto mostrando mais um pouquinho deste ato aqui, onde faremos aqui a apresentação de todas essas ondas, onde o corpo da coordenação dará todas as instruções prévias, e assim a gente finaliza este ato, entregando ao final o então candidato como um aluno do CFP 2021, beleza? Voltamos então daqui a pouco com mais cobertura aqui da UniPRF. Abraço, até mais!